Olá pessoal, deu uma chuva aqui no sertão alagoano e essa barragem aqui ó, quase que ela sangra ali naquela barragem. Estamos aqui com uma paisagem aqui linda, maravilhosa aqui ó. Tudo verdinho, isso é uma bênção de Deus ó. Passarinho cantando animado. E é isso aí, pessoal. Olha. Mais uma vez estou aqui. Jacaré dos Homens. É isso aí, seu José. Como prometido, eu estou aqui filmando a entrada de Jacaré dos Homens. É isso aí, para todos vocês, meus amigos do YouTube. Estamos aqui na entrada da cidade. Olá a todos os amigos do YouTube. Aqui é o Fábio Alagoano. Como prometido, está aí, seu José, mais um vídeo em Jacaré dos Homens. Estou aqui no centro da cidade, ao lado da igreja. Estão aqui reformando a praça do centro. Em breve estarei colocando mais vídeo.